dragão, o item mais raro do Minecraft. Só existe um no mundo e se perder ele, já era. E eu andei pensando, e se eu pegasse ele pra mim? Ia ser legal, né? O grande problema disso começou muitos dias atrás, quando todo mundo no servidor se reuniu pra gente derrotar o dragão pela primeira vez. E na realidade foi bem divertido, porque tava todo mundo utilizando a relíquia do Delete, que deixa a gente pequenininho assim. Isso aqui. Nossa, opa, tudo bom? Acertei alguém, alguém passou na frente. Ai, meu Deus. Eu acertei uma fuga, velho. Ai, mano, aqui para de fechada, cara. Ai, eu vou morrer, eu vou morrer. Mas eu já tinha um plano em mente. Enquanto tudo isso rolava, eu tava tentando me preparar pra ele, que era pegar o ovo do dragão. O que eu não esperava era bem na hora que o dragão fosse derrotado. Eu errei o pulo e eu caí dentro do portal. Mas se você voltar um pouquinho no tempo, você vai ver que o ovo do dragão não tava lá. E depois a gente começou a conversar sobre isso. Ué, cadê o ovo? Pera aí, a impressão minha ou não veio o ovo? Você pegou ovo, cadê o ovo? Não, tô falando sério. Não vi ovo. Cadê o ovo, gente? Ué, não veio. Alguém bateu? Alguém bateu? Deve ter teleportado. É, alguém deve ter batido, mano. Ninguém pegou. Se alguém tivesse pegado, teria pegado a conquista. É, o ovo do dragão realmente não estava lá. E também não veio parar aqui. E isso nos volta agora, pro presente. Como vocês podem ver, a vila mudou. E tem um zombie pigman ali agora. Já, o que eu não sabia naquela época e que eu sei agora é que existe outra ilha da Irmandade. E pessoas que estavam naquela ilha que não estão nessa. Ou vice-versa. E o primeiro passo para eu ter a chance de conquistar o item mais raro era falando com essa pessoa. O problema é que eu não sei onde que tá esse cara, pelo amor de Deus, na cadeira. Eu tô aqui. Ah, peraí então, em calma cima. Aí. Não é que eu não tava pronto pra essa informação, não. Eu preciso conversar com você. Lajota, tava olhando aqui, mano, pra tirar uma dúvida muito grande que eu tive. Ah. Eu já tenho uma relíquia, né? Uhum. Será que nessa ilha eu vou ganhar outra, mano? E você não acredita, mano. Olha o que eu consegui. Uma besta? Não uma besta, LG. Uma besta que é uma relíquia que é capaz de disparar 1 milhão de... É uma besta normal. Era normal, mano. Não, mas é que eu também eu achei meio burro, né? Por causa que, tipo assim, pra pensar o baú do fim é mesmo em qualquer dimensão, em qualquer lugar, né? Cara, você tem um bom argumento do porquê eu não tenho relíquia. Eu queria conversar uma coisa com você, mas... Não aqui, dá pra gente ir lá em casa? É, tá bom. Pera aí, nós vai na minha armadilha, porque eu não quero que ninguém possa escutar a conversa. Entra na armadilha. Quê? Vem. Ô, LG, eu acho que você deve. Vem pra segunda fala da armadilha. LG, mano, eu acho. Vamos que pra terceira fase da armadilha. Tá, aqui tá bom, porque a outra parte é chata de sair. Agora eu posso conversar. LG, você acha que é uma boa ideia chamar alguém falando, entra na minha armadilha? Você seguiu, então se eu quisesse te trapassar, você já tinha caído. Tava morto agora, tô errado? Ah, tá, vai. O que, que você me chamou aqui, mano? Então, é o seguinte. Quando a gente derrotou o dragão todo mundo junto, não veio o ovo do dragão, o que significa que quando ele foi derrotado previamente apareceu o ovo e pegaram, só que foi a primeira vez que todo mundo derrotou. Pô, você só falou que o baú do fim é conectado, mas pô, só existe um ovo do dragão pro não, jogo, né? Mas calma, deixa eu te explicar. Quando a gente derrotou o dragão, eu não sabia da outra ilha, eu não sabia da sua existência, então pra mim era uma incógnita o fato de não ter ovo do dragão. Agora tudo faz sentido, o único problema é, então aonde tá o ovo do dragão? Ah, LG, eu não sei se essa informação assim, tão valiosa do item único do jogo, pode ser dada de graça, mano. Se tem eu me oferecer aí. Tá com uma bota ridícula de diamante. E se eu te desse uma nadeirita pra ela ficar potente? Aí eu tô gostando, mano. Tá bom, então só você falar tudo. Não. Primeiro, a nadeirita era minha mão. É que tá lá no baú lá de cima. Eu sou confiável, eu vou pagar, pode ficar tranquilo. Tá bom. Mano, existe um mundo onde estávamos com eu e o Mente esse ovo. Esse ovo tava no clã da Relíquia há um tempo, mas depois eu acho que o Mente talvez levou pra casa dele ou pra algum lugar. No clã da Relíquia, você diz daquele local que era uma base que foi destruída? É, então acho que provavelmente não deve estar mais lá, justamente por isso. Tá, então o ovo normalmente ficava na posse do Mente. E sua, mas mais do Mente, é isso? Mais do Mente. Eu iria procurar nas coisas do Mente, faz mais sentido. Bom, então você não sabe onde tá, só sabe que tava na base do clã da Relíquia e ficava com o Mente. Exatamente. Tem alguma chance disso ter ficado num baú do fim? Eu acho que ele não faria isso. Ele nem ia correr o risco de estar no dia dos pulgas dentro do baú. Ah, porque não podia abrir o baú, né? Faz sentido. Exatamente. Tá, então eu só tenho que descobrir como que o Mente pensa, né? Se você fosse o Mente, onde você ia colocar? Mano, eu botar do lado da minha cama. Pra olhar todo dia, assim, quando eu acordar, tá ligado? Não, acho que o Mente não é tão burro, não. Vamos sair daqui, vamos te pagar. Eu fiquei preso no broco. Rolou um fato muito curioso, que eu não peguei fogo. Não vai subir, não? Olha, tava tendo uma complicação aqui embaixo, mano. Aqui, ó, tá pago. Não me bate por nada nesse mundo, mano. Pelo amor de Deus.
Você é pai, hein, mano. Sei lá, tchau. Agora é só falar com mente. GG. Alô, Babete, tudo bom com você, mano? Alô, Brigê, tudo bom? O que que manda de bom? Por que você tá na casa do Apu? Ah, tô conhecendo toda a área aqui antes de fazer alguma coisa. Mas fora isso aí, o que você precisa? Então, duas coisas. Primeiro, tua relíquia, toma. Obrigado. Ah, isso vai ser importante. A segunda é... Por acaso, hipoteticamente, se você tivesse um ovo do dragão numa ilha parecida com essa, e você tivesse uma base, você mexeria na sua casa? Se sim, aonde? Num baú do fim? Num baú normal? Num local secreto? Ou se faria uma base pro ovo do dragão? O que você faria se tivesse um ovo do dragão? Depende. Se essa ilha tivesse num servidor tão anárquico quanto esse, eu esconderia numa sala secreta e tentaria enganar a dimensão que as pessoas estariam. Tá, e vamos supor que você tivesse essa sala secreta e, tipo assim, ela fosse detonada, estraçalhada. Onde você deixaria até fazer a nova? Bom, aí o melhor seria eu estar com o meu ovo e manter ele na minha casa, pois assim eu poderia ficar de olho o tempo todo nele, sabe? Tá bom, então. Fica bem, tá? Tchau. Tá, mas... Ô, LG, isso foi meio específico. Tá bem? É que eu tô querendo esconder um item. Daí eu tava pensando, tipo assim, vou perguntar pra galera o que eles acham, o que eles fariam, sabe? Pra ficar mais fácil. Ah, excelente. Você é bom de PVP. Guarda na tua casa. Faz sentido. Vou fazer isso, então. É, ele acreditou na minha mentira. Ainda bem que ele fez a pergunta, ele ia ficar desconfiado. Mas... Vamos lá pra outra ilha, a gente vai entender o resto disso então, vai fazer mais sentido. Já reabasteci meu foguete, carninha. Vamos até o nosso portal, que eu tenho um pouco mais pra lá, e a gente vai poder ir pra ilha. Meu plano é simples, eu quero fazer exatamente como a gente falou. Eu quero olhar a casa dele e... Lembra que eu falei? Se eu tivesse uma base secreta e fosse destruída, o que eu faria? É porque ele tinha aquela base secreta dele que foi destruída. Então, é uma possibilidade, sabe? Tem alguém me seguindo ali atrás? É o House? Calma. Tá, ele não pode saber. Calma aí. Perigo. Calma. Vamos disfarçar. Aqui, vamos parar aqui, vamos pegar umas árvores aqui, ó. Ele tá bem ali, tá vendo? Bem naquele canto ali, ó. Quebrar umas árvores aqui, ó, só pra fingir que não tá fazendo nada. Agora eu vou ficar aqui agachado pra ele não me ver. Eu vou passando por trás das árvores aqui. Cadê ele? Ele tava bem ali. Aqui, vamos confrontar ele. Opa! Opa, e aí? Opa, qual que é a boa, Zé, que você tá fazendo aí? É, eu tava procurando essas madeiras brancas aqui, cara. Coincidência achar você aqui, velho. Olha, então, cara. Eu vim pegar umas árvores também, mano. Ah, tá bom. É, eu vim só pegar essa árvore branca mesmo, tá? Viu? Só isso. Só. E você vai pra onde depois? É, depois eu vou voltar pra ilha, ué. Pra onde mais que eu iria? Tem outro lugar? Ou tem outro lugar? Não tenho nada. Eu vou, você tá falando suspeito? Você tem uma base secreta? Não. Você tem uma base secreta nessa ilha aqui? Não tenho base secreta, não. Não tenho base secreta nessa ilha, não. Onde é a sua base secreta? Fala aí, vai, mostra aí. Não, eu nem tenho base secreta e também não tenho nada nessa ilha. Eu nunca vi essa ilha. Só vim pegar madeira branca aqui. É sério? Se tiver, eu descobri. Coincidência. Eu e você tá vindo pro meu lugar. Entendi. Ó, já vou até embora já, ó. Já peguei já o suficiente. Eu queria só uma muda. Ah. Você nem pegou a madeira? Não, mas eu só queria uma muda. Porque tem uma farm de madeira lá. Só era muda, só que eu queria. Ah, entendi então. Eu vou voltar então, beleza? Depois nós se vê, viu? Mano, ele tava me seguindo. E não é a primeira vez que eu vejo ele me seguindo no servidor. Vocês viram, ele veio pelo oceano, ele ficou agachado aqui tentando não se ver. E daí, quando ele me perdeu, ele foi pra frente voando, olhando por tudo. Ele tá me seguindo. Eu vou despistar ele agora. Ele tá vindo? Eu vim bastante pra cá. E daí, quando eu senti que é uma hora boa, eu vou sumir da vista dele. E vai ser por uma caverna. Aqui tem uma, boa. Por que será que ele tava me seguindo? Eu não entendo. Será que ele quer recuperar a relíquia dele? Tá, acho que já tá bom. Deixa eu ver se ele tá me seguindo. Aparentemente não. Tá. Aqui parece um lugar bom pra passar um tempo. Eu vou ficar escondido aqui e vou esperar um tempo antes de ir pra ilha. Melhor. Até porque eu vou ter que fazer um portal novo. Tô chegando na ilha aqui. Eu dei uma andada pelaquela base destruída do Mente. Eu queria ver se achava algo. Mas estou aqui de volta na ilha antiga da Irmandade. Tem algumas coisas que eu quero olhar pra ver se eu acho o ovo do dragão, seguindo aquele conselho do Mente. Eu vou olhar esses baús que tem escondido aqui na casa comunitária. Pode parecer loucura, mas eu vou olhar todos os baús daqui. Fornalhas, porque dá pra guardar o item na fornalha, assim. Ó, tinha placa aqui. Algum baú secreto? Ó, batata. Ah, mais nada aqui. Bom, a outra opção é olhar a casa dele. Deixa eu ver aqui o andar de cima primeiro. Nada também. Opa! Não, nada. Nada. É, só porcaria aqui. Bom, o Phantom falou que aqui é a casa do Mente. E o Mente deu a dica que guardaria numa casa. O único problema que eu acabei de notar é se vocês olharem pra minha esquerda, bem em cima da placa. O House tá me observando. Ele me seguiu até aqui. Agora eu tenho duas alternativas. A primeira é simplesmente ir atrás dele e derrotar ele, interrogar ele ou deixar as coisas mais interessantes. Vamos torcer para que eu ache o ovo do dragão. Deixa eu
tirar essa placa aqui, eu não quero que ele saiba de nada. E agora eu vou continuar procurando a casa do Mente. Eu pensei aqui, se por acaso eu achar o do dragão, vai ser muito mais legal ele ver na minha mão. Afinal, o House que tá ali, ele tá procurando algo de valor. E se eu tiver o item mais valioso do jogo, não tem nenhuma graça ele só ficar no meu inventário num baú. Eu quero que as pessoas venham atrás dele. Mas primeiro, vamos ver se eu acho, né? Pelo amor de Deus. Bom, pode ter uma passagem secreta aqui na fonte da água. Tem aqui uma passagem. Será que é aqui? Não, nada. Não, aparentemente não é aqui. Perdi o House de vista. Deixa eu ficar assim pra ver se eu acho ele. Tem algo aqui? Não também. E não também. As fornalhas também não tem nada pelo que eu tô vendo. Tá, pera aí. Eu sei que aqui nesse andar aqui tem essas paredes mais falsas, assim. Deixa eu ver se eu consigo enxergar o House por elas. Pera, deixa eu subir mais. Deve estar aqui em algum lugar. Calma. Nada. Cadê ele? Ah, não devia ter perdido ele de vista, levando em conta que ele tá tão bem escondido, né? Achei ele. Ali no balão. Pera, ele vai usar a luneta, vou disfarçar. Mas o problema é que não é como o Mente falou. Não tá aqui. Na real, eu já vim aqui, né? Daqui dá pra ver o balão? Deixa eu vir pra cá. Não. Meu Deus! Eu já vim nessa casa! Como eu não... Meu Deus do céu, eu já devo ter passado por isso aqui algumas vezes, eu nunca notei. Calma, fiz uma tocha. Que tocha, boa, tá, calma. Quebra essa madeira, quebra essa outra, coloca aqui. Vai dar conquista, mas não tem problema. Meu Deus, tomara que eles não saibam do que é conquista. Bom, eu tenho o ovo do fim. Quer saber? Vamos pegar o portão e ir pra casa. Vamos sair de perto pra ele ficar em choque. Bom, já estou aqui de volta na Ilha da Irmandade e o Mente tá ali. E agora entra a parte final do nosso plano. Afinal, qual que é a graça de eu ter o item mais raro do Minecraft, mais divertido, se ele não me gerar nenhum entretenimento, fora ficar num baú? Ah, ele tá me chamando. Quem diria? Tem estátua de esqueleto e... Ah, mas ele tem... Vamos ali ver o que ele quer. Bom, de qualquer forma, eu já me planejei. Pode parecer loucura, mas eu vou falar pra ele que tava na casa dele. Talvez, com certeza, ele não vai entender. Mas eu já vou largar o desafio, porque meus próximos passos vão ser muito legais. Olá! Olha, Gê, bom? Bom, mano, o que você quer? Fala aí. Eu quero muito dinheiro e, de preferência, um frango assado. Eu tô com fome. Tem porco, serve? Ah, serve. Tá bom demais. Mas se você tá me procurando, o que você quer? Na real. Pera aí. Fica longe. Não abre minha caixa de carnão. É do nome aqui, gente. Mas por que eu não posso abrir sua caixa? É bonito, é roxo. Que é minha. Sei não, hein? Sei não, papinho. Beleza, temos comida. Ô, mas já que você não quer falar nada de importante, posso falar? Eu tenho uma ideia, mas tem uma coisa legal pra falar. Pode lá, sim. O que manda? Lembra que mais cedo você falou que se você tivesse um do dragão ia ficar numa base, mas se você não tivesse essa base, você ia deixar numa casa? Sim, isso é relevante? Sim, é muito importante, porque eu segui o seu conselho e deu resultado. Tá, então agora você tem um ovo exposto na sua casa. Não, melhor, tava na sua casa, o ovo do dragão. Agora ele é meu e eu vou deixar bem clara a minha ideia com isso. Quer ele pra você? Tava na sua casa, então ele é seu. Eu quero o ovo do dragão, item mais raro, mas minha casa, LG, não faz sentido, mas tudo bem, como pode que eu consigo? Certeza, tava na sua casa. Ah, então é fácil? Arranque ele de mim, como você achar melhor. Boa sorte!